consciente. Nem sei que eu tenho problema, não dá para vender nada para esse cara. Depois é consciente do problema, depois é consciente da solução, depois é consciente do produto, eu sei qual é o produto que eu quero, dentre todas as soluções eu sei que é esse o produto, e depois é o cara que a gente chama de totalmente consciente, que é que comprou de você. É o teu cliente que vai ser o cliente de primeira compra e que vai ser o recorrente, porque ele comprou de você. Então agora você tem os níveis de consciência. Cada nível de consciência aqui gera um Público diferente. Livre de consciência é um negócio muito etéreo. Vamos, vamos tangibilizar isso aqui agora. Imagina o seguinte. Imagina que eu tenho um público, que é o público que nunca ouviu falar de você. Ele nunca ouviu falar de você. Eu chamo ele de quê? Desconhecido. Então, ele está aqui embaixo. Então, ele é o público desconhecido. Ele nunca ouviu falar de você. Você também não sabe quem ele é. Ele é um desconhecido. Esse desconhecido é muito difícil de comprar de você, porque o esforço é muito alto. Esse bobé nem sabe que tem um problema. Só que ele te descobre. Quando ele descobre você, ele pode te descobrir numa mídia social, por exemplo. Ele se transforma de desconhecido em um seguidor. Ele agora, ele descobriu você na mídia social. Ele fala: Nossa, olha só, tem um cara aqui. Só que depois de seguidor, ele pode virar um lead. Ele pode virar um lead. Quer dizer, agora ele deixou o contato dele com você. Depois disso, você transforma ele em um quase cliente. Você tenta vender algo para ele. Agora ele está quase comprando. Você está tentando vender algo para ele de quase cliente, ele tem duas opções. Ou ele se transforma em um cliente de primeira compra, um cliente de primeira compra, ou ele se transforma em um não cliente. Ele sai aqui e vai para não cliente ou seja, ele não comprou de você. O cliente de primeira compra, ele pode indicar pessoas para você. Então, ele pode indicar pessoas, indicar outras pessoas para você, e aí você passa a ter o cliente, o público que é indicado, pessoas que foram indicadas para você. Só que o cliente de primeira compra, ele pode Continuar comprando de você. E aí ele se transforma em um cliente recorrente. Ele continua comprando de você. E o cliente recorrente também pode indicar cliente para você. E também pode indicar cliente. E se você esquece desse cara, você não tem relacionamento com ele, ele se transforma num ex- Cliente. Você esqueceu dele. Ele. Pff, acabou. Você esqueceu dele. Vamos numerar os públicos aqui para ficar mais fácil da gente. Da gente chamar um a um. Esse aqui é o público 1. Um. Não necessariamente é o primeiro público que você vai é, trabalhar. Mas eu vou chamar de um aqui. Aqui eu tenho o público 2, isso aqui é mais o nível de consciência, né? Depois aqui o público 3. Eu tenho um pouquinho mais do que o lead, é o indicado, mas é só um pouquinho, não é muito, não, tá? Ele é um pouquinho mais do que um lead, né? do que alguém que, que fala, ah, eu quero saber mais. Depois eu tenho o quase cliente. O quase cliente pode se transformar em um cliente de primeira compra, ou pode se transformar num não cliente. Depois disso eu tenho o cliente recorrente e depois disso eu tenho o não cliente. Então, só para botar os números aqui para ficar mais fácil. Qual é o seu objetivo? É você transformar um desconhecido num cliente recorrente que indica clientes para você. Esse é o seu objetivo. Você não pode fazer desse cara nem sair dessa linha que é do não cliente e nem entrar no tracejado que é o ex cliente. Então você, vou, vou repetir, o teu objetivo aqui que você vai aprender está aprendendo é transformar um desconhecido num cliente recorrente que indica outros clientes para você. E aí tem várias etapas para você fazer isso. O que você não pode é deixar que ele saia da linha para se tornar um não-cliente e nem entre no tracejado para sumir no tempo e se transformar num ex-cliente. Esse é o teu objetivo. Esse é um conceito muito poderoso. Os nove públicos. Agora, além disso, tem o seguinte. Quando a gente fala de nove públicos, eu disse que nove públicos significa nível de consciência do consumidor. O desconhecido, ele é inconsciente. Eu não tem mínima ideia de quem você é. O seguidor já tem um nível de consciência um pouquinho maior. O lead já pediu algum contato, ele já deixou o contato contigo, o nível de consciência aumentou. O quase cliente, o indicado vem daqui, né? Vem do cliente pela compra. O quase cliente já tem um nível de consciência bem maior. Por quê? Porque ele já está perguntando: "Quanto que é? Como é que funciona? Entrega na minha casa?" É, funciona para mim? Aqui você mata objeções. Se ele se transforma em não-cliente, opa, aconteceu alguma coisa aqui. Você tem que perguntar para ele por que, que ele não comprou. A gente vai ver isso logo na sequência. Por que você não comprou de mim? Se ele se transforma num cliente de primeira compra, você vai perguntar, por que, que você comprou de mim? Porque aí você vai reforçar o que a gente chama de aqui é o caminho do sim, aqui é o caminho do não. Você tem que enfraquecer o caminho do não e reforçar o caminho do sim. Então... Que é o caminho que torna o cara um não cliente. E aqui é o caminho do, que torna o cara um cliente. Então você vai ter um cliente. Esse cara aqui, ele está totalmente consciente. O cliente de primeira compra. Por que, que ele está totalmente consciente? Porque ele tem uma. Ele já comprou o teu produto. Ele já sabe quem é você, que você entrega. Daí, já que ele está consciente, você faz o quê? Vende de novo para ele. É mais fácil vender para um cliente de primeira compra do que para um quase cliente. Porque esse cara aqui ele já sabe, E é mais fácil vender para um cliente recorrente do que para um cliente primeira compra. Nível de consciência que é maior ainda, ele já comprou várias vezes de você. Mas se você esquecer dele, ele se torna ex cliente. E aí é como se ele virasse desconhecido praticamente, de novo. Isso daqui é um mapa da riqueza da prosperidade.